Olá, meus amores! Eita, a barriguinha! Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Eu sou a Cris Carmo Santos. Se você já me conhece, que bom, fico muito feliz. Agora, se você chegou por esses dias, seja bem-vindo. Juntos somos mais fortes cada vez mais. Você já me segue no Instagram? Não? Então, vou deixar o link aqui na descrição para você correr lá e me seguir, porque eu fico postando vídeos lá legais pra caramba, tá bom? Gente, olha só. Hoje eu estava assim, ó. Adiantei o vídeo ontem e fui pra praia hoje. Falei assim, na volta, hidrato o cabelo, vai parecer linda, maravilhosa. Só que, gente, produção, coloca a foto aí. Quero mostrar pra vocês o que aconteceu. Isso mesmo, minha gente, a Maria Alice. Um vacilo nosso lá, ela enfiou o pé no cacto e aí chegou em casa. Bom, conclusão, eu estou domingão aqui na parede da minha casa, aí nessa parede, levar lá para o serviço, gravando para vocês, porque eu quero que vocês curtam, deixem o like de vocês, se inscrevam no canal, façam e venda bastante, tá bom? Bom, agora eu vou entrar porque ela acordou e a gente vai ver lá como é que faz aquele monte de espinhos. Eu fiz tudo que tem que fazer e agora eu vou, assim, vou medicar, gente, vou medicar e esperar. Bom, mas sem mais delongas, vamos para o vídeo. Espero que vocês curtam e gostem bastante. Recheio simples e fácil de fazer. Leite condensado gelado, chantilly gelado. A marca que eu uso, eu vou deixar aí na tela para vocês, tá bom? Vou bater esses dois aqui juntos. Coloca junto, mistura e bate. A pasta de amendoim, ela libera o óleo, fica separado. Você tem que misturar novamente. Podem perceber, eu coloquei o creme de leite aqui pra dissolver a nossa pasta. Mas o creme de leite não é só pra isso não, gente, pra dissolver a pasta não, tá bom? O creme de leite é pra trazer mais riqueza no nosso recheio, tá bom? A textura do nosso chantilly ficou desse jeito aqui. Ela poderia ficar um pouco mais firme, porém o leite condensado não tava tão gelado. Mas pra mim não vai atrapalhar não, porque eu vou até gostar dessa textura mais cremosa mesmo. Agora eu vou simplesmente colocar aqui dentro e vou bater só pra misturar tudo. Esse chantilly, esse recheio, ele vai ser um recheio mais pra cremoso, pra mousse mesmo, mole mesmo, tá bom? Tem outra receita que eu quero mostrar pra vocês, usando pasta de amendoim também. Mas vai ser outra fórmula e vocês, eu tenho certeza que vocês vão amar, tá bom? Deixa bastante joinha, like aí, que eu vou entender que vocês gostaram. Aqui agora eu só vou bater pra misturar, tá bom? Então, meus amores, nosso recheio ficou assim, olha só. Pense no recheio maravilhoso, tudo incrível, tudo de bom, é isso que tá aqui. Vou levar pra geladeira e vou fazer a nossa ganache, tá bom? Amores, vamos pra montagem. Como assim, Cris? Do nada pra montagem, vamos, gente. Eu fiquei sem bateria, novidade, né? Eu fiz a nossa ganache, nossa cobertura. Eu tô usando ultimamente esses dois últimos vídeos, não porque eu quero, porque eu não tô encontrando, eu tô usando esse aqui. É, eu amo, usava lá no Rio Grande, só que aqui eu não encontro de 1 quilo pra comprar assim, então fica mais caro pra mim. Mas como eu não achei, os dois últimos vídeos eu tive que comprar pra fazer assim. Não tô achando lugar nenhum, nem esse nem aquele outro que eu uso. Esse eu já não acho aqui, só no Sul que achava de 1 quilo, aqui é difícil encontrar de 1 quilo, quando acha de 1/2 quilo. Então já fiz, simplesmente eu derreti o chocolate, eu uso meio amargo, derreti o chocolate e coloquei creme de leite, tá bom? Eu usei, cada pacotinho desse tem 90 gramas, como eu comi uns 3, eu acho, com as crianças, então não usei todo não, tá bom? Deve estar potes, aqui tá a massa do pão de ló, que por acaso eu assei hoje de manhã, deixei descansar, corta em 2 tamanhos, tamanho do fundo e tamanho da boca. Uma camadinha bem fininha da cobertura, no fundo todos os potes. Quando eu falo uma camadinha bem fininha, só porque eu não gosto desse vãozinho aqui. Já me falaram uma vez que era perca de tempo, mas assim, eu gosto e eu convido a vocês a montar um sem fazer isso aqui e fazendo pra vocês verem que o visual é outro, tá bom? Acabei colocando na manga de confeitar e pressionei só um pouquinho, bem fininho, tá vendo? Agora eu pego meu pão de ló. Eu tô usando pão de ló, mas você pode usar a massa que você achar melhor. E não fica, não dá pra fazer, essa massa que eu tô usando é de 6 ovos, tem ela aqui no canal, eu vou deixar o link na descrição do vídeo pra vocês dar uma olhadinha, tá bom? Aí como ela fica um pouco grossa, eu vou cortando ali, cortando aqui, como é uma mousse, então eu acabei cortando, em vez de cortar 2, cortei 3 o fundo, porque mousse, né? A ideia é vocês montarem do jeito que vocês acharem melhor, tá bom? Feito isso, eu vou molhar. Eu tô molhando com a calda, já tem aqui no canal. Vou deixar o link na descrição. Mas você pode usar com a calda que você achar melhor.
com o meu recheio na manga de confeitar e vou colocar a quantidade que eu quero do recheio, tá bom? Talvez, não sei onde você encontra pasta americana, eu comprei a minha por 10 reais. Mas se você acharem cara, é só você mudar o tamanho do seu bolo ou o preço dele. Olha, eu tenho tamanhos especiais, tá bom? Eu vou... Só que assim, gente, ele rende também. Então, o recheio rende. A pasta pode ser cara, mas o recheio rende. Eu vou fazer isso aqui com todos e já volto só pro meu vídeo não ficar tão longo, tá bom? Eu tava pensando o que eu poderia colocar aqui pra dar uma crocância. Então, eu pensei em colocar chocolate, picadinho. Mas depois eu pensei assim, não, eu quero pouca crocância. Então, eu vou colocar chocolate, amendoim, bem pouquinho mesmo. É interessante você levar seu amendoim pra torrar um pouquinho, tá bom? Eu tô colocando 5 em cada potinho, mas na sua casa você faz o que você quiser. Pode colocar o quebrado. Eu queria ter colocado aqui o quebradinho, só que quando eu fui comprar não tinha, então eu comprei desse. E o meu hoje eu não torrei, tá direto na vasilha. Porque eu não torrei, ele tá muito novinho e tá muito crocante. Acabei de comer um punhado aqui, tá bem crocante, sabe? Mas o ideal é você levar pra ele soltar um pouquinho do óleo dele, dar mais sabor. Eu sempre falo aqui e fica mais interessante, tá bom? Não é pra colocar muito não, é colocar só um pouquinho pra dar aquela leve crocância, aquela surpresinha. Quando a pessoa pegar aquela colherada que eu acho que é interessante. Ainda mais esse aqui, que é tipo a mousse. Feito isso, eu vou colocar a camadinha do nosso pão de ló, no caso, pão de ló maior, tá? É só ir colocando, não tem segredo nenhum. Eu vou colocar em todos aqui, arruma direitinho e já volto. Agora eu simplesmente vou molhar o nosso bolo. Faço isso com todo, sem segredo nenhum. Claro, se a massa for fresquinha, ela vai levar menos calda. Se a sua massa for uma massa de um dia, dois dias, vai levar mais. Se for congelada, talvez um pouquinho mais, que ela acaba ressecando um pouco, mais que você embala bem embaladinho. Se for verão, você deixa o seu bolo mais molhadinho. Se for uma calda gostosa como essa, você deixa o seu bolo mais molhadinho. Se for uma calda muito forte, você não molhe tanto. Enfim, gente, vai depender da massa que você está trabalhando também. Massa manteigada, o ideal não é ir pra geladeira. E é o ideal ser massa de pão de ló ou a massa que leve óleo, tá bom? Eu vou molhar aqui e já volto. Agora, a gente vai pegar um pouco essa ganache linda, maravilhosa. Vamos colocar no centro do bolo. Eu vou colocar assim, você coloca do jeito que você achar melhor, tá bom? Você pode colocar brigadeiro. Mas como aqui no canal já tem brigadeiro gourmet com paçoca, então talvez não precise. Você faça a ganache que é mais interessante. Você vai colocando uma colherada no centro, depois vem com a colher menor espalhando. Então, meus amores, pra cobertura, eu vou usar esse granulado aqui, metida besta, com cara de chique, tá bom? Ele é de açúcar, né? Quando você vai no mercado comprar, tem o crocante e tem o macio. Eu gosto do crocante. Eu simplesmente vou colocar aqui, vou tampar e vou terminar de montar os outros, porque ainda tenho aqui ainda um pouco da ganache e bastante recheio. Dá pra fazer, acho que uns 5, 6 por aqui, tá bom? Então, tipo assim, a pasta americana, a pasta de amendoim é cara? Ela é um pouco cara, mas rende bastante, tá? Dependendo do tipo de massa, de bolo que for fazer, de recheio, de massa, enfim. Eu vou terminar aqui, vou tampar, botar pra congelar, botar a etiqueta e eu volto pra degustar e falar o rendimento total. Beijo! Mas já deixa o like de vocês aí pra contribuir, pra que eu fique incentivada e voltar aqui todas as vezes pra postar mais vídeo e mais novidade pra vocês, tá bom? Então, meus amores, rendimento 14 unidades, tá? Fica bem recheado, bom, e fica incrível, gente. Eu vou tampar agora, levar pra gelar e a gente já volta. Agora que você viu o vídeo, eu preciso te ressaltar uma coisa aqui. O rendimento, minha gente, não foi de 14 unidades. O que aconteceu? Eu fiz a primeira remessa que eu filmei pra vocês, coloquei na geladeira e fui fazer com o restante os outros. Coloquei tudo na geladeira. Na hora de tirar foto, eu pedi pro Maurício me ajudar a colocar. Acabou, Maurício? Acabou. Só que não, gente. Depois que eu fiz a parte pra vocês, eu achei mais 4 na parte de baixo. Então, foram 18 unidades. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês. Gente, sinceridade, fica incrível, maravilhoso. E outra coisa, sabe aquele amendoim que a gente colocou ali só 5 unidades? Coloque 10, porque dá uma crocância interessantíssima demais. Bom demais da conta. Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou. Gente, já tá escuro já. Olha só. Eu gosto de mostrar assim, ó. Fica uma mousse cremosa. Com essa ganache incrível, meio amarga. Com esse crocante que você acha ali, acha que ele vai encher, não. Mas 10, tá bom. Olha só. Agora eu vou degustar.
Muito bom. Queria mostrar dentro como fica a camada grossa, linda, maravilhosa. Rende bastante, não é, cara? Ai, Cris, pasta de amendoim. Eu falei pasta americana em vários momentos do vídeo, mas eu vou cortar, não, vou deixar assim mesmo. Ah, Cris, pasta de amendoim é caro. Mas olha só o rendimento, gente. É um produto de boa qualidade, de excelente qualidade. Quem comer vai querer voltar, eu tenho certeza, para comer muito mais. Agora tem uma pessoa aqui olhando, babando, querendo entrar no vídeo e falar um oi pra vocês. Vem. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcos Maurício, o filho da Cris. O mosquito tá pegando a gente aqui, gente. Vou entrar, tá? Bom, faça, venda, mas não deixe de dar o like no canal. Desculpe a cara feia, mas eu não tive muito o que fazer. Filho é filho, né, gente? A gente tem que ficar ali protegendo, dando atenção, dando carinho, cuidando. E agora eu tenho que entrar, porque tenho que cuidar dela. Um beijinho pra vocês. E... tchau!